Esse cruzamento aí, Pintassilgo Mineiro com Canário Branco aí, ó. Mineirinho. Ver se ele vai galar novamente aí. Já cruzou hoje umas duas vezes. Cruzei agora novamente. Isso aí, pessoal. Se inscreve aí no canal aí, viu? Pra gente poder atingir o número de inscritos. Divulga o vídeo aí, viu? Deixa seu joinha aí, seu like, viu? Boa tarde a todos aí, viu?